nombre del diario El País, te venimos a hacer la entrega del premio Mejor Jugador de América 2022, que bien merecido lo tenés por la temporada gracias. Del año pasado. Muchas así gracias. Pesado, ¿eh? ¿Viste? Bueno, Pedro, primero felicitaciones y muchas gracias por recibirnos acá en el club. ¿Qué valor le das a este premio, a este reconocimiento? Muito feliz de conquistar esse prêmio, um prêmio de tamanho tão importante, né, na América do Sul. E é uma honra poder receber um prêmio como este, no meio de tantos jogadores de muita qualidade. Né, e eu pude ser o melhor jogador da América, representa muita coisa para mim. E, sem dúvida, é um sonho também que eu realizo, né, não esperava, né, porque é um prêmio muito difícil, né, mas fiz um belo campeonato, então, juntamente com a equipe, a gente conquistou a Libertadores, então esse prêmio, acredito que foi merecimento não só meu, mas de toda a equipe também. Então sou grato ao Flamengo por proporcionar isso. Le ganaste solo por unos votos a De Arrascaeta. Contame um pouco como viveram a situação vocês dois, porque foi praticamente um mano a mano. Não, acredito que se ele ganhasse também ia merecer, porque é um jogador de muita qualidade. Acredito que eu não ficava pensando muito, né? Pensava mais na final da Libertadores, em conquistar o título, que era o mais importante. E o prêmio, né, saiu graças, como eu falei, ao trabalho de todos coletivamente. E pude ser muito, muito grato de receber esse prêmio. Recordás como foi o momento em que te enteraste que eras o melhor jogador da América? Me recordo, foi logo após o jogo, quando a gente ganhou o título da Libertadores, veio alguém da Conmebol ali para me informar. Então, fiquei muito grato ali, muito feliz. Já estava feliz pela conquista da Libertadores e fiquei muito mais feliz ainda também pelo prêmio. Então, foi um momento muito feliz para mim e para minha família que pudemos desfrutar ali naquele momento. A Libertadores foi o prêmio máximo em 2022, foi o melhor que te passou? Com certeza, né? Competição de muita dificuldade, né? Tem grandes equipes. E a final também é um jogo difícil contra o Atlético, mas é um prêmio que é um título que coroa todo o trabalho bem feito do grupo. E fiquei muito feliz de poder conquistar pela primeira vez, a minha primeira vez, uma Libertadores pelo Flamengo. Ganhar uma Libertadores no equipo del que sos hincha, fanático, me imagino que é especial. O que é o Flamengo para vós? O que significa o Flamengo em tu vida? Para mim é uma paixão, né? Muito grande, desde berço, né? Desde criança eu torcia pro Flamengo, ia nos estádios ver os jogos e hoje poder vivenciar isso tudo dentro de campo, para mim é um privilégio muito grande e que eu desfruto a cada dia, né? Cada dia, como eu falo, eu realizo um sonho de jogar no Flamengo e poder ganhar títulos pelo Flamengo, para mim é um sonho de criança realizado. Que balanço fez do Mundial de Clubes? De repente lhe faltou essa frutilha do postre? Com certeza faltou, né? Era o que a gente queria. Infelizmente a gente não conquistou o título. Mas a gente vai, com certeza, batalhar para chegar lá mais vezes no Mundial. Repassando tu temporada 2022 e com a seleção de Brasil, o Mundial, que balanço haces? Foi uma experiência incrível jogar uma Copa do Mundo. Para mim, também foi um sonho que eu realizei. Ainda mais pela seleção brasileira, que tem muitos jogadores de muita qualidade. E fazer parte daquele elenco foi incrível. Né? A gente tinha um gostinho de ganhar o título. A gente estava com um ambiente muito bom, muito favorável. Mas infelizmente não conquistamos, mas valeu pela experiência, sem dúvida a gente vai chegar mais forte para a próxima Copa. Na definição do Mundial, te molestou que lo ganara a Argentina ou queria justamente que lo ganara um equipo sul-americano? Não, depois, né, eu não fico muito preocupado com isso, né, eu pensava mais no Brasil, quem ganhasse para mim não ia importar depois, o meu foco era somente ali no Brasil para a gente vencer, infelizmente não conquistamos. Aí depois a Argentina ganhou, mas eu não me preocupei tanto, né, com a Copa depois de ser eliminado. Sonhas com uma revanche europeia? Já estuviste em Fiorentina, em 2018 quase passas ao Real Madrid. Está isso em tua cabeça ou sou feliz acá e não? Não, estou feliz, estou vivendo um momento muito bom aqui no Flamengo, né? Espero poder continuar, né, vivenciando isso tudo que eu conquistei, isso tudo que eu venho conquistando aqui no Flamengo e procurando evoluir a cada dia para dar o melhor pelo Flamengo. O que é o que te motiva aqui no Flamengo? Porque já ganaste quase todo. A motivação é todo dia, né? Como eu falo, de estar aqui no Flamengo já é uma motivação, né? De poder vestir a camisa do Flamengo. Eu acredito que todos os jogadores querem jogar no Flamengo pela qualidade, né, do elenco, pela estrutura do clube. Então, para mim, a motivação é já vestir a camisa, já é uma motivação. E os títulos a gente vai buscando pela qualidade do elenco. E a motivação, acho que mais do que isso, não precisa, né? De vestir a camisa do Flamengo.
No me lo nombraste en tu balance de año 2022, pero a Uruguay llegaron las imágenes de la propuesta de casamiento bastante particular que le hiciste a tu novia tras conocer la lista del Mundial. ¿Cómo se te generó esa idea? Verdade, fue un momento increíble. Deixou o dia ainda mais especial para mim, né? Hoje minha esposa, né, Fernanda, ela também ficou muito feliz naquele dia, toda a família, né, se alegrou muito já com a convocação e depois com o pedido de casamento. Então eu deixei o dia mais especial ali com o pedido. Eu pensei na convocação e já tinha pensado também em fazer esse momento. E acredito que ela ficou muito feliz também e merecidamente teve um dia muito especial ali com toda a família. ¿Qué es Jorge de Arrascaeta acá en Brasil? Nosotros desde Uruguay tenemos una percepción de que la gente lo ama acá, pero contanos vos que estás bien adentro del club, ¿qué es de Arrascaeta para el Flamengo? Ah, con certeza, né? Toda torcida ama mucho a Arrasca, los jugadores también, todo mundo se da muy bien con él, es un jugador diferenciado dentro de campo, no preciso ni hablar, né? Es un maestro mesmo dentro de campo, entonces él deja el juego mucho más fácil para a gente con la calidad que él tiene. E com certeza ele vive muito feliz aqui no Flamengo e a cada dia, né, ele, a torcida vai amando mais ele porque ele vem demonstrando dentro de campo e também pela pessoa que ele é. Te pergunto, te hago la última também referindo a um uruguaio, Luis Suárez, revolucionou o mercado brasileiro, que impressão tens dele? Sim, é um jogador de muita qualidade, né? Primeira vez que eu vi de perto assim foi quando ele jogou lá no Maracanã. Eu observava ele também dentro de campo, um cara de muita qualidade técnica, conhece muito o campo também, a movimentação dele é diferenciada, então é um cara que me encantou bastante quando eu vi pessoalmente, né? Porque antes eu só... Quer te hablar com ele? Não, eu não falei muito, né? Dentro do campo ali, mas sem dúvida é um jogador de muita diferenciado, né? Um jogador de muita qualidade. Obrigado, Pedro.